you <laughs> Pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Ele Crochê Artesanato, e hoje quero apresentar para vocês mais um modelinho de barrados em crochê para panos de prato. Será o barradinho de número 119. Pessoal, hoje eu trouxe ele aqui numa pequena amostra. Estou trazendo aí uma sequência de barradinhos mais econômicos aí para o pessoal. Poder estar fazendo também para os seus trabalhos, né? Quem faz assim em quantidade e precisa de um barrado mais econômico, estou trazendo umas ideias aí para vocês, certo? Agora eu vou passar as informações do barradinho aqui para vocês. Pessoal, como eu sempre venho fazendo para orientar vocês, né? Eu primeiro começo a casear o meu pano. De tamanho de 50 por 70, que é a minha medida de 50 centímetros do meu pano, então, aqui pelo lado direito eu já venho fazendo o meu caseado. Eu amarro o fio aqui no cantinho e começo fazendo aqui a separação do meu caseado aqui de duas correntinhas de separação. Este barradinho, pessoal, o múltiplo dele é de 6 mais 3 tá. Então, aqui eu já vou fazendo o meu caseado. Conto um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, né? Conforme a gente fez aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui no final, ó, eu tenho que ter três caseados sobrando para as extremidades ficarem iguais, certo? Então, eu marco aqui. A minha primeira barra do pano, né, de 50 centímetros, eu deixo ela marcadinha com os múltiplos que eu acabei de passar para vocês. Neste pano aqui, pessoal, em média, para mim vai dar entre 69 a 75 caseados, a média, tá? Para fazer neste pano aqui. Então, depois que eu marquei aqui o primeiro lado, aí eu faço, né, o caseado aqui pelos três lados restantes do pano. E a gente volta aqui para o início. Então a partir daqui, igual eu já acabei de demonstrar, né, nós vamos começar aqui a trabalhar, né, os pontos alto. Aí vamos fazer aqui a sequência de quadradinho e os pontos alto. Então isso aqui tudo vai estar tá no passo a passo que eu vou mostrar para vocês, tá bom? E por enquanto aqui eu, fui, eu fiz a distribuição de seis em seis, e no final aqui eu precisei de um, dois, três, ó, só para vocês observarem, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó, meu sexto ponto ele termina antes aqui, ó, desses dez pontos altos, depois eu conto de novo, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó, de novo, tá vendo? Ele terminou antes dos dez pontos altos, depois eu conto um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó. Aí, ele terminou bem aqui, ó. Bem antes dos 10 pontos altos. Aí, para finalizar, eu preciso aqui dos três caseados, né? Vamos supor aqui que eu fiz 10 vezes seis caseados, fiquei com 60 caseados, preciso de mais três, então eu fiquei com 63 caseados. Tá, pessoal, aqui o exemplo que eu estou demonstrando seria este aqui, ó, pra casear 63 vezes, tá bom? Então, aqui eu já deixei. Uma quantidade aqui de caseados que você vai adaptar no tamanho do seu pano, tá? E aí, como eu expliquei para vocês aqui, múltiplo de seis mais três, usei três vezes seis caseados, fiquei com 18, mais aqueles três que eu preciso. Então, para a minha amostra aqui, eu fiquei com 21 caseados, tá?

36 mais 3, que eu preciso 39, tá? Então, aqui ó, eu fui aumentando de 6 em seis em e fui somando aqui, e deu este resultado aqui para eu colocar no pano de prato, tá bom, pessoal? E referente a material, eu utilizo uma agulha de 1,25 milímetros, uma linha de tex 151 um um 100% algodão. E marca e número da cor, vou deixar aqui abaixo do vídeo do box de informações. Tá, a tesoura também. E esse, essa relação de caseados aqui, também vou deixar tudo aqui na descrição, tá, pessoal? E a medida deste barradinho, deixa eu tirar aqui para vocês. Ele ficou aí com 5 centímetros. Tá bom. Se você fizer com fio de tex. É, mais maior, né? Mais grosso, ele vai ficar mais alto aqui. O seu barradinho. Pessoal, espero muito que vocês tenham entendido a explicação aqui da distribuição dos pontos, certo? Se ficou alguma dúvida, aqui também abaixo do vídeo tem a parte dos comentários. Aí você deixa lá o comentário, né? Se você ficou com alguma dúvida, se você quer perguntar alguma coisa, eu terei o maior prazer em responder, certo? E se você já gostou da proposta de aula de hoje, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos e na hora da sua inscrição, pessoal, tem que ativar aquele sininho cheio, tá? Para você ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. Pessoal, se inscrevam no canal, é gratuito, não paga nada e compartilhe bastante os vídeos aí do canal Ele Crochê Artesanato para outras pessoas também terem o conhecimento. É desses trabalhos que eu trago aí para vocês, e também eu tenho o Instagram, né, nas redes sociais, ele é o Eliane Prado 03, lá eu posto foto de todos os trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, então, estas seriam as informações que eu queria trazer para vocês no barradinho de hoje. ai ah, lembrando, eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro motivos principais, e fiquei aqui com um total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras, tá bom, pessoal? Então eu vou organizar aqui o meu canto e já volto para a gente começar a fazer este lindo barradinho em crochê. Então, pessoal, aqui eu vou fazer mais uma amostra com vocês. Conforme orientado no primeiro bloco, o nosso trabalho ele é múltiplo de seis mais três. Pelo lado direito do pano, você vai fazendo seu caseado com separação de duas correntinhas, tá? Caseia a primeira barra do pano, né? Marca, deixa ela marcadinha. Depois você caseia o restante dos lados e volta aqui para o início. Então aqui nós vamos subir três correntes, dentro do caseado. Dois pontos alto e um ponto alto aqui na base do próximo caseado. Então ficamos assim com o nosso trabalho. Agora eu faço duas correntes e aqui no ponto de base eu coloco um ponto alto. Duas correntes, um ponto alto, duas correntes um ponto alto. Então, a primeira carreira nós vamos trabalhar tudo de quadradinho vazio e vamos colocar um ponto alto para separar, né, as correntinhas aqui da carreira. Aí o último caseado nós vamos preencher ele todinho, né? E vamos ficar com um total de quatro pontos alto. Então, aqui por enquanto, vamos fazendo duas correntes: ponto alto, duas correntes: ponto alto. Lembrando que a minha amostra ela tem 21 caseados, ok? Então, aqui eu faço duas correntes um ponto alto, duas correntes, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. E aqui nós vamos trabalhando até chegar ao penúltimo quadradinho. Então tem que fazer direitinho a distribuição dos múltiplos para dar certo aí as carreiras. Aqui, ó já fiz né um ponto alto e aqui eu coloco dois pontos alto e mais um aqui no ponto de base do caseado então a minha primeira carreira ficou assim então pessoal para a segunda carreira façam três correntinhas vire o trabalho e completem aí com mais, três pontos altos. Então, aqui eu fico contando com as três correntes, quatro pontos alto, vou completar mais dois quadradinhos à frente. Então, aqui eu fiquei com cinco, seis, sete, oito. 9, então, eu fiquei aqui com dez pontos alto, uma corrente, laço meu fio aqui no quadradinho do meio, eu faço um ponto alto, duas correntes, e mais um ponto alto. Então, eu fiquei assim por enquanto com o meu trabalho, uma corrente, e aqui, pessoal, eu volto a colocar os dez pontos. Alto, então, aqui a gente pula um quadradinho de base aqui, e neste ponto de base eu já começo a colocar meus pontos. Eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e dez, uma corrente, pulo um quadradinho do meio aqui, eu ponho um ponto alto, duas correntes. Um ponto alto, uma corrente, pulo quadradinho, e aqui na base eu já coloco ah, os dez pontos altos, né? A gente distribui aqui em três quadrados de base, certo? Aqui eu já tenho seis, sete, oito. Nove, e dez. Fiz então meus dez pontos alto Faço uma corrente, pulo um quadradinho e no quadrado aqui do meio eu faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Faço uma correntinha novamente e aqui eu vou completar com o restantes dos pontos, né? Tem que dar 10 aqui. Já tenho cinco, seis. Sete, oito, nove e dez. Então, a minha segunda carreira ela ficou assim. Para a terceira carreira, vamos subir aqui três correntes, virem o trabalho. Depois que você virou o trabalho, você vai fazer mais duas correntinhas, uma, duas, lacem o seu fio, e aqui, pessoal, ó, a partir deste ponto, você vai contar um, dois, três, quatro, ó. entre o quarto e o quinto ponto, você vai fazer um, um ponto alto, duas correntes e volta aqui, ó, no mesmo espaço. E faz mais um ponto alto, ó. Então, a gente ficou com um quadradinho vazio e um vezinho. Aqui eu faço uma, duas correntinhas, eu venho para cá, ó, neste último ponto de base aqui eu coloco um ponto alto neste espaço aqui eu coloco dois pontos alto no ponto de base do vizinho eu ponho mais um então eu já fiquei com quatro. Aqui dentro eu coloco dois, já fiquei com seis mais um aqui sete, aqui dentro, mais dois vão dar nove, e eu preciso de um aqui. Nesta base vai dar 10. Então, pessoal, aqui eu preciso, igual aqui nesta base de dez pontos altos aqui em cima, tá bom? Agora aqui a gente continua, ó faz duas correntes laço o fio vai contar a partir daqui ó um dois três quatro entre o quarto e o quinto ponto no meio dele aqui ó a gente vai repetir um ponto alto duas correntes e outro ponto alto duas correntinhas aqui ó neste último ponto aqui nós vamos fazer a distribuição dos dez pontos altos. Então, ó, antes do vizinho eu ponho dois pontos aqui. Ó, neste ponto de base eu ponho um ponto alto, dois aqui dentro do vizinho, um aqui na base, dois aqui e um aqui. Então eu fiquei ó, com dois, quatro, seis, oito, dez pontos alto. Faço duas correntes, conto um, dois, três, ó. Entre o quarto e o quinto ponto, aqui no meio, eu coloco um ponto alto, duas correntes, volto no mesmo espaço, ponho um ponto alto, duas correntes, e aqui, ó, no último pontinho aqui da base, eu coloco um ponto alto e vou colocando aqui a distribuição. De dez pontos alto aí, vocês façam igual eu expliquei no motivo anterior a distribuição aqui dos dez pontos alto, ó. Terminei de distribuir os dez pontos alto, ficou assim, agora aqui eu faço duas correntes: conto um, dois, três entre o quarto e o quinto ponto, aqui ó, eu faço um Vzinho um ponto alto duas correntes no mesmo espaço aqui eu coloco outro. Ponto alto, faço duas correntes e no último ponto de base aqui, ó, eu coloco um ponto alto. Então ficou assim. A minha terceira carreira ficou desta maneira, tá, pessoal? Então vocês vão fazendo aqui, ó. Três correntes, vira o pano, façam mais duas correntes depois da vira. Conta aqui, ó, um, dois, três, entre o quarto e o quinto ponto, faz esse vezinho separado por duas correntes. Aqui, duas correntinhas, e aqui você faz essa sequência da distribuição dos pontos, aqui, igual eu acabei de explicar, ó, tá bom? Um aqui na base, dois aqui nesta alcinha, um ponto alto aqui nesta base, dois pontos ao tempo do V. Um ponto alto aqui nesta base do vizinho, dois aqui neste espaço de correntinha e um aqui nesta base. Então, vocês vão distribuir desta maneira. Para a próxima carreira, subam três correntes, virem o trabalho. Aqui neste espaço, vamos colocar dois pontos alto, assim. Aqui no ponto de base que que é o ponto do vizinho, eu também coloco um ponto alto, dois pontos alto aqui dentro do vizinho, um aqui nesta base, dois pontos alto aqui, neste espaço de corrente e um aqui no ponto alto sobre ponto alto. Então, nós ficamos com dois, quatro, seis, oito, dez. Então, a gente repetiu aqui ó, a segunda carreira, aqui na né? quarta carreira, então, ficou assim, pessoal, ó, agora aqui eu faço duas correntinhas, e aqui eu vou contar: um, dois, três, ó, entre o quarto e o quinto ponto aqui no meio dele, eu coloco o ponto alto. Duas correntes, ponto alto, duas correntes. Venho aqui, ó, já pro último ponto da base. E faço um ponto alto que nós vamos repetir os dez pontos altos aqui, ó. Então, eu fiquei com três, quatro, cinco. seis, sete, oito, nove, dez pontos alto duas correntes, conto um, dois, três entre o quarto e o quinto ponto no meio eu coloco um ponto alto, duas correntes, ponto alto no mesmo lugar, duas correntinhas para cá eu já venho para o último ponto de base e vou repetir os Dez pontos altos tá distribuam aí da forma que eu expliquei para dar certinho para não ficar nem ponto para mais nem para menos. Terminei aqui de fazer os meus dez pontos altos. Façam duas correntes. Contem um, dois, três, entre o quarto e o quinto ponto aqui no meio eu coloco um ponto alto, duas correntes. No mesmo espaço, eu volto e coloco outro ponto alto, ó. Então, ele tá ficando assim. Agora, aqui eu vou colocar o ponto alto aqui no último ponto de base e aqui eu vou colocar os dez pontos alto: aqui eu já tenho quatro cinco, seis, sete. Oito, nove, e o décimo ponto alto aqui. Então aqui nós ficamos assim com a quarta carreira, ok? Para a quinta carreira, vamos subir aqui três correntes três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Depois, pessoal, que eu virei meu trabalho, eu faço também, ó, mais uma, duas correntes, tá? A mesma situação aqui de baixo, ó, a gente conta um, dois, três, quatro. Entre o quarto e o quinto ponto, a gente coloca um V, né, que é um ponto alto, duas correntes e um ponto alto, ó. Então, ficou assim, tá bom? Então, eu fiquei assim com o meu trabalho. Duas correntes. Põe aqui um ponto alto no último ponto de base. E aqui a gente vai repetir mais nove pontos alto, né? Que a gente já fez o primeiro ali e ficamos com dez. Então aqui eu já tenho quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez, ó duas correntes eu conto um dois três entre o quarto e o quinto ponto aqui no meio eu ponho um ponto alto duas correntes um ponto alto duas correntes e aqui eu volto a trabalhar os dez pontos alto Aqui eu já tenho nove pontos alto aqui o décimo desculpem o barulho que a linha tá rolando lá no chão. Então, por enquanto, tá ficando assim, faço duas correntes. Conto, um, dois, três, entre o quarto e o quinto ponto. Eu faço um ponto alto, duas correntes, um ponto alto no mesmo espaço, duas correntes, e aqui eu vou distribuir novamente. Os dez pontos alto, eu já tenho oito, nove e dez pontos alto. duas correntes, conto, um, dois, três, entre o quarto e o quinto ponto, eu coloco um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Duas correntinhas, e no último ponto aqui da base, eu faço um ponto alto, certo? Então, a minha quinta carreira ficou assim. Bom, pessoal, aqui vamos para a próxima carreira. Já fiz três correntinhas, viramos aqui o trabalho e completamos aqui, ó. Depois da vira, mais uma, duas correntinhas, ok? Agora, aqui ó, dentro deste leque, nós vamos fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto, duas correntes. Aqui ó, no primeiro ponto de base, eu coloco um ponto alto, duas correntes. Aqui eu conto um, dois, três. Entre o quarto e o quinto ponto, aqui no meio, eu coloco um ponto alto, duas correntes e outro ponto alto no mesmo espaço. Ó. Então, nós ficamos assim. Aqui a gente faz uma duas correntinhas neste ponto de base, eu ponho um ponto alto, duas correntes, e dentro do leque, eu repito, né? Do vizinho, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto, duas correntinhas, aqui eu faço um ponto alto, duas correntes, eu conto um, dois, três, quatro. Entre o quarto e o quinto ponto, aqui ó, eu ponho outro vizinho, que é um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto. Duas correntes, faço aqui um ponto alto, duas correntes. Dentro do vizinho eu coloco um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes. Faço um ponto alto aqui no primeiro ponto de base, duas correntes e conto um, dois, três entre o quarto e o quinto ponto. Eu coloco um ponto alto. Certo? Faço duas correntes no mesmo espaço, ponho mais um ponto alto, duas correntes, no meu último ponto de base, eu coloco um ponto alto, duas correntes, no vizinho eu repito o vizinho, dois um ponto alto, duas correntes um ponto alto, duas correntes. E aqui, ó, na terceira correntinha, né, que a gente subiu aqui da carreira anterior, eu faço um ponto alto nela, tá bom? Ó, então, então, pessoal, a minha sexta carreira ficou desta maneira. Só prestar atenção na colocação dos pontos, que daqui a pouquinho eu volto pra a gente é, fazer a sétima e última carreira. Para a próxima carreira. Vamos subir três correntinhas, vira o trabalho e aqui, pessoal, ó, no primeiro ponto da base do vizinho eu faço um ponto alto, quatro correntes e aqui na base, ó, eu fecho um picô. Aqui eu faço um ponto alto, um, dois, três, quatro correntes, na base aqui eu fecho um picô. E aqui dentro eu volto, coloco outro ponto alto assim. Repito uma, duas, três, quatro correntes. Fecho aqui o picô. E volto aqui dentro e coloco mais um ponto alto. Assim faço uma duas três quatro correntes aqui na base eu fecho um picô e o último ponto alto eu coloco no ponto de base do vizinho então nós ficamos assim com o pé de galinha que eu faço uma corrente aqui eu coloco um ponto alto dois pontos altos, três pontos altos. Faço quatro correntes aqui na base, eu fecho um picô e repito mais três pontos alto uma corrente aqui, pessoal, ó, na próxima base do vizinho eu coloco um ponto alto, então, ele tá ficando assim, fiz este ponto alto, coloco mais quatro correntes, fecho o picô. E aqui nós vamos colocar um ponto alto dentro do vizinho. Um, dois, três, quatro correntes fecha o picô aqui na base e repete um ponto alto. Um, dois, três, quatro correntes fecha um picô aqui na base do ponto alto e põe um ponto alto dentro do vizinho. Aqui é o último picô nós vamos fechar e o ponto alto a gente coloca aqui na base, ó. Uma corrente, aí o próximo V a gente só faz três pontos alto, quatro correntes. Fecha o picô e coloca aqui, ó. Três pontos alto, uma corrente e aqui a gente volta a fazer aquele pontozinho do pé de galinha, um ponto alto, quatro correntes, fecha aqui um picô na base, quatro correntes, fecha o picô, faz mais um ponto alto, quatro correntes, faz o picô, põe um ponto alto aqui dentro do vizinho. Quatro pontos corrente fecha o picô, e aqui no ponto de base do V da carreira anterior, a gente fecha um ponto alto. Então, ó, o trabalho tá ficando assim. Agora, que nós vamos finalizar com uma corrente. Faz aqui os três pontos alto. Quatro correntes fecha o picô, volta aqui de novo: um, dois, e três, pontos alto, uma corrente aqui, a gente vai passar para ponto vizinho aqui ó, um ponto alto, quatro correntes, e fecha aqui, ó, o picô na base. Um ponto baixo assim, e aqui dentro, a gente vai colocar, né, os três pontos alto separados aí pelos picôs de quatro correntinhas cada um, ó, igual eu acabei de fazer aqui. Põe mais um ponto alto aqui, e aqui eu faço meu último picô de quatro correntes, e aqui ó, no ponto de base do vizinho, eu coloco um ponto alto assim ó e aqui eu coloco uma duas três correntinhas e aqui ó no terceiro corrente aqui de de base eu introduzo a minha agulha aqui gente a gente sempre faz um ponto baixíssimo assim depois que fez o ponto baixíssimo faz uma correntinha e aqui a gente já pode cortar o fio, porque nós já encerramos aqui o modelinho de hoje, tá bom? Ó, então, ele ficou assim. O nosso trabalho, ele ficou bem bonitinho, é um barradinho rápido e fácil de ser confeccionado, ok, pessoal? E se você gostou da aulinha de hoje, do passo a passo, já se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha. E na hora da sua inscrição, ative o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lembrando que a inscrição no canal Eli Crochê Artesanato é totalmente gratuito, você não paga nada, tá bom, pessoal? E lá nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado03, você fica sabendo de todas as novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula! Ciao.